E aí, galera do canal? E aí, galera do YouTube? Beleza? Tranquilo? Carneiro com vídeo de número 64 aqui do Skyrim 100% de todas as conquistas. Então vamos lá. No último vídeo nós paramos aqui nessa parte onde nós aprendemos três vozes, três gritos do dragão e também pegamos a segunda máscara de Ottar. Beleza? Então vamos lá, vamos dar uma geralzinha aqui nas estatísticas. Lugares descobertos 93, mamorras completas 34. Você deve estar se perguntando, pô Carneiro, tá em português o seu Skyrim? É, mais ou menos, na verdade é só algumas coisas do menu que tá em português. Eu vou deixar o link aqui em cima, que eu ensinei vocês como utilizar o patch em português sem comprometer as conquistas. Mas infelizmente a legenda não está em português. Então ali penúltima, missões da Edricas completadas 12, ok? Então nós vamos fazer uma missão da Edrica agora, pessoal. Outra parte importante é em magia. Gritos aprendidos são 8, beleza? Tá tudo tranquilo, vê se a sua estatística tá igual aqui a do Carneiro. Então vamos lá, vamos continuar nossa sala. Então aqui ó, no mapa, no colégio ainda não. Vamos lá em Whiterun, porque eu tô pesado, pessoal. Vamos lá no nosso baúzinho. Deixa eu tirar aqui. Você já sabe onde é o baú, onde a gente deixa nossos itens aí pra não ficar muito carregado. Se você quiser, como você já entrou lá no colégio de Winterhold, nos magos, você pode deixar suas coisas lá também no seu quarto. Lembra que ela apresentou, a maga lá apresentou o seu quarto? Você pode colocar lá também. Eu vou continuar utilizando o barril do Chaves aqui, beleza? Tranquilo, vou cortar. Eu só tirei os itens. Beleza, tranquilo. Não esqueça, pessoal, de utilizar sempre o Detect Life, tá? Pra upar de level, também faz parte de uma conquista. Então deixa eu puxar um mapa aqui. Nós iremos... Vamos fazer uma missão da Edrica, que é o chamado de Boefia. De Boefia. Então é aqui, ó. Em Windhelm. Vamos para a Cancel of Boefia. Windhelm. Estábulos de Windhelm. Então aqui, pessoal, vamos deixar marcado a missão, o chamado de Boefia, tá? Então deixa eu colocar aqui nas missões. Vou tirar as missões do colégio e vou colocar Boefia Call, o chamado de Boefia. Vou colocar o 22x aqui, é mais rápido e eu vou mostrar o caminho para vocês, mais fácil de chegar até o santuário de Boefia. Nisso nós vamos descobrir vários locais também. Beleza, pessoal? Então aproveitando, peço pra você aí, se não for inscrito, se inscreva no canal. Como também, se você assistiu, achou legal, deixa o seu like aí, porque é muito importante aqui para o canal, fortalecer o canal também. Como também é o seguinte, pessoal, não basta apenas você ser inscrito, você tem que deixar o like para aparecer as últimas notícias, podemos dizer, as notificações dos últimos vídeos aqui do canal e Carneiro Conquista. Beleza, pessoal? Então é só seguir o caminho reto aqui. E tem um detalhe muito importante que eu vou falar pra vocês aqui no decorrer. Deixa eu chegar até o santuário de Boefia lá, que é muito importante. Essa missão aqui, pessoal, bugou comigo duas vezes. Eu vou explicar por que bugou, beleza? Então deixa eu chegar até lá, eu já volto a narrar aqui pra vocês. Cuidado que no meio do caminho tem um troll da neve. Lembrando que o troll, o ponto fraco dele é fogo. Beleza, subimos de level também, quer dizer, apareceu um novo level. Daqui a pouco eu subo de level aqui. Então seguindo aqui, tranquilo, subindo a montanha. Vamos chegar aqui até Cessalon. Cessalon de Boefia descoberto. E aqui tem um problema, pessoal. Aqui nós vamos fazer um ritual macabro novamente. Tudo que envolve missões da Edrica tem um ritual macabro, né? Um ocultismo aqui. Então chegando aqui você vai encontrar com a sacerdote, né? De Boefia. Tem dois detalhes, pessoal. Se você chegar até aí e todo mundo estiver morto, você tem que voltar no seu seio, ok? Se você chegar aqui e não tiver ninguém, volta o seu seio. Isso pode acontecer também.
Se por acaso você tem que colocar essa opção aqui, ó. Quem é Boefi? Who is Boefi? Vou cortar pro próximo diálogo. My heart is full on purpose and my life is full of thieves. Você tá falando a frase que ela falou para aceitar, podemos dizer, a missão aí de Boefi. Beleza? Por mais que tenha esse barulho de ação e tal, coloca a opção I do it, eu vou fazer isso. Pronto, você aceitou a missão. Se você não aceitar a missão, não dá para falar com ela novamente, tá? Pode bugar. Então, se você não aceitou a missão, de repente por algum motivo, é só voltar seu save. Beleza? Nisso ele vai pedir para você trazer um companheiro seu, alguém que tá te seguindo, para dar como sacrifício. Então é muito importante, pessoal. Se você tiver com algum seguidor, por exemplo, seguidor que você goste, cuidado, se você der ele como sacrifício, ele não volta mais, ele vai morrer permanentemente. É tipo a morte de verdade, não volta mais. Beleza? Isso é muito importante. E tem alguns seguidores que tem que fazer missão, eles não morrem, eles são imortais. Por exemplo, lembra do cachorro? Ele não morre. Se você dar ele como sacrifício, ele não vai morrer e a missão vai bugar. Você vai tentar matar ele e não vai conseguir. Entendeu? Muito claro. Se você usa a Lídia, por exemplo, você pode dar ela como sacrifício, que ela não tem missão envolvida. Beleza? Tranquilo? Tá muito claro? Mas eu vou mostrar pra vocês aqui onde pegar um seguidor que não faz parte de nenhuma missão, que não faz parte da história, nada. Ele é apenas um seguidor comum. Então vamos lá em Markov. Em várias cidades tem esses seguidores, tá, pessoal? Se não me engano, são mais de 8 seguidores comuns. Então aqui em Markov, aqui no Sangue de Prata, e aqui em frente, ó, Silver Blood Inn. Aqui nós teremos um amigo que tá sentado ali só esperando alguém contratar ele para virar um seguidor. Ou um guarda-costa, né, como ele mesmo diz. Então passa da mesa aqui, ele tá sentado ali, perto da lareira. Seu nome é Vorstag. Aí você tem que dar, sim, 500 ouro. Não tem jeito, 500 ouros. Esse é meu preço, eu sou um guerreiro. Beleza, tranquilo. Pronto, ele já tá te seguindo. Agora, adivinha, nós iremos voltar lá pra Boefia, né? E lá nós iremos fazer um sacrifício. Então, relembrando, o primeiro bug é você chegar lá e não tiver ninguém, você tem que voltar seu save. O segundo bug é você não aceitar. Quer dizer, na verdade, não é bug. Se você não aceitar, não tem jeito, não dá pra voltar. Você tem que aceitar, depois você tem que voltar seu save. E outro detalhe, se você tiver algum seguidor que não morre, você não vai conseguir fazer esse sacrifício que eu vou mostrar agora. Beleza? Deixa eu colocar de dia aqui, porque tá muito escuro. Não mudou nada, cara. Ah é, nós estamos na presença da Edrica, fica meio sombrio, é verdade, esqueci, perdoe. Vacilo meu, pessoal. Então chegando aqui não precisa falar com ninguém, é só subir as escadas aqui e ir até ali a estátua de Boefia. Chegando aqui, pessoal, é muito importante, você não pode acionar o pilar, não é você. Então você tem que ir até o seu companheiro, é outro bug também. Tem que ir até seu companheiro e falar com ele. Colocar a segunda opção. Eu preciso que você faça alguma coisa. Preciso que você faça isso. Vai colocar a opção. Tá vendo? A segunda opção. Aí você vai até o pilar e fala pra ele tocar no pilar. Se você tocar lá no pilar, fica paralisado, fica bugado. Então aqui, ó, você tem que chegar até o pilar e ele vai te dar a opção pra você mandar o seu companheiro tocar no pilar. Tá vendo? Espera aí. Não é espera aqui. Ah, peraí, tá difícil. Peraí. Deixa eu colocar a câmera. A câmera de primeira pessoa fica mais fácil. Beleza, aqui. Use o pilar do sacrifício. Então você vai lá e vai utilizar o pilar do sacrifício. Você vai mandar ele utilizar. Ele vai utilizar, aí vai vir a ceninha e ele vai ficar preso. Olha lá, ela sugou ele. Olha lá. Beleza. Nisso, você tem que matar ele. Simples assim. Então você fez um sacrifício. Infelizmente, uma coisa meio chata, macabra, você ofereceu o seu companheiro em sacrifício, é. Chato. Nisso, Boefia vai possuir esse morto, é. Tudo macabro aqui. Vai possuir o corpo aí do seu amigo.
e vai falar com todo mundo, aí todo mundo vai se reunir, todos os ocultistas aqui de Boife. Vou cortar logo pra parte importante. Aqui você vai perguntar, quem é você? Who are you? Ela vai falar aqui, é Boife. Eu tenho muitos nomes que os mortais me dão, mas o nome não é importante e tal. Aí você vai colocar essa próxima opção aqui, ó. I have slave Vorsta to gain your favor. Aí ela vai falar que você foi um... Que você, podemos dizer assim, foi arrogante, blá blá blá, blá blá blá. Insolente, né? Que a gente foi insolente. Aí você vai colocar a opção Are you some kind of god? Você é tipo um deus? Aí Boifia é cheia de querer, ela vai falar que nós somos mais fortes que os deuses. Bem, é indiferente. Nisso você vai colocar que não foi a sua... Podemos dizer, você não queria ofender a Boifia. Ela vai falar que tudo bem, eu compreendo que você não queria me ofender e tal. E na próxima opção, você vai colocar... Deixa eu aparecer aqui, eu falo pra vocês. Não, ele vai direto à missão. Speak com Boifia, completar. Nisso, pessoal, o seu amigo vai começar a andar, porque Boifia vai querer que todo mundo lute entre si. E aquele que sobreviver vai ganhar um presente e tal, entendeu? Então você vai seguir ele. É muito importante, pessoal, que você não entre no seu menu, não use item, simplesmente vá andando, não faça nada do tipo. Não entre no diário, não dê save, nada. Porque buga. Eu salvei e simplesmente todo mundo paralisou, ficou parado, tá bom? Todo mundo paralisou e não ia mais pra frente, não falava mais nada. Então, siga aqui sem apertar o start, sem fazer nada, tá bom? Aí todo mundo vai brigar entre si. Detalhe, pessoal, não comece a brigar agora. Espere todo mundo ali se matarem e tal. Depois que ficar um ou dois, aí você entra na batalha. Beleza? Depois que você matou todo mundo, aí nisso a Boifia novamente vai entrar no corpo dessa única pessoa que restou e vai conversar com você. Ah, carneiro, o cara voltou e começou a bater em mim. Bug também, isso aconteceu comigo. Retorna o save, faz tudo novamente. Ele tem que falar, só conversar. Essa missão é cheia de bug. Exatamente, essa missão é cheia de bug mesmo. Por isso que eu tô advertindo vocês. Se acontecer isso, vocês voltarem. Beleza? Tranquilo? Então vamos lá. Aí você vai colocar a segunda opção. I will do whatever you ask. Eu vou fazer tudo aquilo que você quiser. Vou fazer tudo aquilo que você me perguntar, né? É a segunda opção. I will do whatever you ask. Está se propondo a fazer tudo que a Boifia disser. Vou cortar aqui. No próximo diálogo, ele vai pedir para você matar alguém. Você vai perguntar quem é ele, para dar sequência ao diálogo. Ele vai falar e tal. Aí na próxima opção, você vai perguntar aonde você vai encontrar ele. Where I can find him. Onde eu posso encontrar eles. No plural. Ele vai falar que pode encontrar em Kind of Point, né? Lugar da faca, vamos dizer assim. Pronto. Tranquilo, você já sabe o lugar. Aí você vai colocar a última opção, Say No More. Diga mais nada. Ele vai ser melhor morto. Pronto, você falou exatamente o que a Boifia queria. Só você vai ficar voltando no diálogo ali. Na próxima opção, você vai colocar I will do it. Não, nem precisava. É direto. Nossa, eu tô maluco já. Beleza? Tranquilo? Muito fácil. Né, pessoal? Então dá uma geralzinha aqui. Pega todo mundo. Tem um baú lá em cima. Dá uma geral. Pega tudo aquilo que você achar necessário. Beleza? Esse cara não tem nada. Beleza. Nisso. Deixa eu dar um save aqui. Não. Save rápido. Só save rápido. Vou dar um save também, porque daqui pra frente é um pouco diferente. Então nós vamos aqui do outro lado do mapa aqui, tá vendo? Kainif vai pedir pra você matar todo mundo. Beleza, pessoal? O vídeo já tá 14 minutos, tá chegando a quase 15 minutos. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Beleza? No vídeo a gente continua essa missão da Edna. Beleza, pessoal? Tranquilo? Deixa eu dar um save game aqui mesmo, porque daqui vai mudar um pouco.
Então eu vejo vocês no próximo vídeo. Muito obrigado. Até mais. Fui!